Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, till you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They're gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she's savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly, I wanna. Fala aí, galerinha, beleza? Mais um vídeo aqui do GTA 5 Polícia. Bom, vamos para mais uma patrulha aí com a PMDF, Polícia Militar do Distrito Federal. Dessa vez estamos com mais uma patrulha aí de base comunitária móvel, hein? Só que dessa vez estamos com uma basezinha maior, né, cara? Olha aí que bonito essa Sprint, hein, cara? Base comunitária móvel do 20º BPM. Bonito, hein, velho? Dá uma olhadinha aqui em primeira pessoa. Não dá pra enxergar nada, né, cara? Com essas grades de proteção aí. Bom, pessoal, já sabe o procedimento aí. Já deixa aquele like pra dar uma fortalecida no canal. Compartilha o vídeo, se inscreve no canal. Se você é novo aí, tá perdido aí assistindo esse vídeo de paraquedas, confere a playlist pra não perder nenhum episódio. Ajuda clicando aí nas propagandas, assistindo também, né, velho? Pra dar aquela fortalecida no canal pra gente tá continuando aí, porque vem muita novidade pra vocês. Bom, e vamos nessa, cara. Vou ligar a sirene aqui. Bom, bora que já tem uma ocorrência aí. É bem aqui perto. Uma Maria da Penha, né, mano? Violência doméstica. Vamos encostar lá. Essa Sprint tá da hora, velho. Bom, como vocês já sabem aí, o policiamento de base móvel aqui no a série nossa aqui do canal, eu não vou estar fazendo patrulhamento, tá? Que é eu tá. Bora, mano, sai da rua, velho. Tá vendo a viatura aí sinalizada com sirene e fica desfilando no meio da rua o outro, velho. Bom, não vou estar com a viatura patrulhando aí, né, cara, pra gente receber chamados. Nosso policiamento de base móvel aqui, nossa série, a gente faz o seguinte, cara. A gente fica em pontos estratégicos da cidade aí. A gente vai mudando, né, cara? Cada ocorrência a gente tá em um lugar. À medida que a gente receber uma chamada, a gente vai atender, né, cara? Normal. A gente só não vai estar patrulhando com a base, mas atendendo ocorrências normal, velho. Já fizemos outro patrulhamento aí com a base móvel aqui do DF também. Foi uma vanzinha na Ford menorzinha, cara. Bem bacana. Delegado sirene, já estamos chegando aí. Pega meu taser, beleza. Tipo agora, a gente tava ali fazendo o patrulhamento. Marcando presença aos segurança ali no pia, né? Putz, mano. Dá a volta. Foi seguir o GPS na rua de cima ainda, cara. Ele tava fazendo a segurança no pia ali. Viemos atender essa chamada. Depois a gente vai pra outro ponto estratégico da cidade aí. Tá, é aqui, cara. Localzinho já conhecido, né, mano? O cara não cansa, velho. Vamos lá. Opa, arma de fogo não, cara. Eu quero taser, mano. Bom, malucão, solta aí. Solta o machado, vai. Deita no chão. Solta, mano, solta. Vai, mulher, corre. Solta o machado, mano, deita no chão, bora. Vai tomar outra, hein. Aqui a gente não dá chance pro azar, né, pessoal. Tomar uma martelada aí, cara, é óbito, mano. Se for na cabeça.
falar com a moça aí. Ei, senhora, tudo bem? Tá ferida? Precisa de um resgate? Não, né? Tá, tô falando aí com o maridão, tá... O cara tá com raiva aí, veio com raiva do trabalho. Queria descontar nela, né, velho? Deixa eu fazer a busca nele aqui. Ver se ele não tá escondendo nada, né? Derrick Mills. Bom, vamos conduzir aí pro DP. Excuse me! Ah, cara do safado, mano. Pô, a casa bonita, hein, mano? Essa mansão aqui, velho. Tá, eu não vou solicitar uma viatura pra conduzir, não. Se der pra levar aqui na base móvel, eu vou ver, né, velho. Vamos ver. Se não der, eu solicito uma viatura pra tá fazendo a condução dele aí. Deixa eu ver, acho que é aqui, né, cara? Não sei se a porta vai abrir. Vem, cara. Por ver das dúvidas, acho que não vai rolar, não, cara. Vá, maluco, vai pra onde, cara? Eu sei que com a outra base móvel dava. A gente abria o fundo aqui e dava pra levar o cara. Anyway, né, velho? Já solicitei uma viatura aí. Ela vai estar fazendo a condução de indivíduo. Infelizmente, então, a gente não vai poder levar ninguém preso, né, cara? Aguardar a viatura chegar. Bom, na vida real depende, né, cara? Aí cada polícia militar de cada estado ou de cada batalhão tem suas funções pra base móvel, né, velho? Algumas só ficam em pontos específicos, tipo a gente tá fazendo, mas não sai pra ocorrência assim, né? Com a viatura. Eu sei que a PM de Sergipe lá, eles atendem a ocorrência com a base móvel, velho. Já porque eu já vi, já presenciei. Inclusive um assalto que a gente presenciou, eu presenciei, né, velho? Uma prisão em flagrante lá. O pessoal acionou a PM chegou de base móvel, velho, pra conduzir um indivíduo. E depois que chegou viatura no apoio, velho. É tipo o que a gente vai estar fazendo hoje, pessoal. Acabou com o celular. Essa mulher do Google, mano. É o que a gente vai estar fazendo hoje, velho. A gente vai estar em lugares específicos e atendendo ocorrências. Bom, vambora. Ocorrência resolvida aí. Bom, pessoal. Tamo de volta em outro ponto aqui da praia, né, cara? Ó a bandeirinha do Brasil, top. Fazendo policiamento aqui na região da praia, né, cara? Esse lindo pôr do sol aí, né? Até que não tá muito cheio, não, né? Cadê o lugar dos maromba? Ah, tá vazio, velho. A academia ali, ó. Ah, vamos lá, velho. Não é longe, não. Dois quilômetros, vambora, pessoal. Recebeu uma ocorrência aí. Dano, né, cara? Vandalismo aí. Sai, mulher. Bora, povo. Abre. Abre. Grafite, né, pessoal? Tem gente pinchando. Bora, povo, sai da frente, mano. Os pedestres não respeitam a sirene, né, cara? Bora, avança, cara. Ah, tem que botar pressão pros caras saírem da frente, velho. Bom, tentar chegar aí com brevidade, na base do possível, né? Lembra que a gente tá de van. A gente vê se a gente consegue prender o cara em flagrante, né, velho? Ver se ele ainda vai estar lá. Bora, povo. Pô, vou ter que passar na calçada mesmo, mano. Olha aí, ó. Esse deu passagem, cara. Foi até pra calçada.
Aí, ele saiu da frente. Então depende de cada estado, né, cara? Na verdade depende dos comandantes, né, velho? É os comandantes que definem como vai ser o policiamento aí na sua área. Qual vai ser o uso das viaturas. É coisa pessoal mesmo, né? Então eu defini aqui como é que eu vou fazer a nossa série de base móvel aí, porque tem outras bases móveis pra gente estar trazendo aí quando eu for trazer outras polícias militares. Tem base móvel da PM do Paraná, de São Paulo, quando eu estiver gravando em São Paulo. Então a gente vai fazendo esses mesmos esquemas, tá, pessoal? Ó, o pisca-alerta funciona, que da hora. Vai, mulher, sai daí. Olha aí, na cara dura, mano. Um trabalhador ainda, velho. O cara tá... Pega o taser, velho. Vai, maluco, deita no chão, velho. Larga o spray e vai pro chão. Pro chão. Deita, senão vai tomar, hein. Pegamos no flagrante, velho. O cara é um funcionário público aí, pinchando o patrimônio público, né, velho. Ó o gatinho, mano. Sai da frente da viatura, gato. Vai em cana, velho. Dominic Cobb. Teve nem tempo de correr, velho. No outro episódio da base móvel, a gente pegou essa mesma ocorrência, o maluco deu um pinote monstro, velho. Ele teve que correr, acho que umas duas quadras atrás dele, velho. Quem perdeu, dá uma conferida aí na playlist, pessoal. Dessa vez a gente foi... Logramos mais... Demos mais sorte, né, cara? Logramos isso nas duas ocorrências que a gente pegou o cara. Mas nessa, pelo menos, a gente não precisou correr. Aguardar a viatura... Ah, ela acho que ela vai vir por trás, velho. Ah, chegou, beleza. Para ti aí, tops. Vai lá, amigão, pode conduzir. Bully. Mais uma para ti, pessoal, só que é CLS. Essa tá mais bonita, hein? Bacana. Vambora. Mais uma ocorrência sucedida aí. Eita, vamos achar outro ponto. Bom, pessoal, já estamos em outro ponto fixo aqui. O local de bastante movimentação, né, cara? Aqui enfrenta o Del Perro Pier. Vários comércios, restaurantes aqui, né, cara? Marcando a presença ostensiva aí. Esperando a gente receber algum chamado. Bom. Caramba, mano. Essa mulher do Google é muito chata, velho. Fica ativando o celular toda hora, velho. Bom, eu vou estar priorizando nessa região perto aqui do Pia hoje pra gente estar fazendo nossos pontos fixos, né, cara? Mas a gente vai atender qualquer ocorrência que chegar aí, velho. Menos essa. Ocorrência de perseguição, a gente não vai, né? Por motivos óbvios. Tem nem como, cara. Apesar dessa ser aqui, ó. A duas quadras daqui, velho. Mas não vai nem rolar, mano. Perseguição de van não rola, cara. Del Perro Plaza. Tem um shopzinho ali atrás, ó, aqui. Lugarzinho bacana, velho. Caramba, outro, mano. Olha, logo descendo a rua pra lá, mano. Mais um veículo roubado, cara. Essas ocorrências a gente dispensa, cara. We have a 503 in Del Perro. Olha aí, o fluxo de pedestre aqui é muito grande, velho.
dispatch to all SWAT units. We have a person with a firearm in Davis. Espanta. Wanted gang member localizado. Da onde, cara? Deixa eu ver onde é isso. Tá, vambora, cara. Vamos deslocar aí, pessoal. Parece um perigoso... Um fugitivo perigoso aí escapou da custódia, né, velho? Parece que foi da Polícia Federal aí, da FBI, né? Vamos tá encostando lá, velho. Aparentemente é uma viatura mais próxima aí, né? Por isso que é bom a gente tá... Ó, mais um DP aí. Por isso que é bom a gente tá espalhando aí a nossa base. Que a gente pode atender várias ocorrências mais rápido, né, cara? Vamos tá deslocando aí e vamos ver do que se trata de fato a ocorrência, né, cara? Bom, eu vou de arma de fogo. Deixar a arma de fogo pronta. Como foi informado que o indivíduo é perigoso, né? E que escapou, então... Já vamos ficar ligeiro. Acho que ainda não peguei essa ocorrência não, cara. Por isso vamos com cautela aí. Ver como é que a gente... Qual vai ser o desfecho. Mas tá bem bacana essa viatura, cara. Essa Sprinter. Adaptada pra base, né, velho? Ela era do choque. Por isso que tem essas grades aí. Valeu, TKS. Bom, eu não sei se a gente vai ter que procurar o cara ou se é apoio. Vamos ver aí, velho. Já estamos chegando no local, pessoal. É aqui ou é no beco? Acho que é no beco aqui atrás. Véio. Não, não era no beco, não. Já estou vendo os agentes aqui. Os agentes aí da Polícia Federal. FBI, né, cara? Eu vou ter que... Vou mudar a skin depois aí da FBI, né? Blazão top aí, ó. Pretona. Só faltou tá com as coisas douradas da PF. Mas... E aí, rapaziada? Bom dia aí. Qual... Ah, a gente vai capturar o cara, velho. Qual é o plano? Bom, tô agradecendo aí pelo trabalho em conjunto e tal. Olha, velho, o cara é matador de polícia, hein, velho. Esse a gente vai pegar com gosto, mano. O cara teve vários assassinatos, blá, blá, blá. Bom, a gente vai estar encarregado aí da captura dele, cara. Bora, mano, tô pronto. Tá, vambora. Que legal, cara. Parece que a gente vai ter que seguir eles ou não. Olha, na Grove Street, velho. Vambora. Dá a volta aqui. Que da hora essa ocorrência, mano. Tá, acho que a gente vai ter que fazer, liderar a captura aqui, mano. Vamos ter que procurar o cara, velho. Nem pra ele reagir, né, velho. Nossa, velho. Recua. Os caras já sabem que a gente tá atrás dele, pessoal. Bota aí a primeira pessoa que agora vai começar o confronto, mano. Ó, chegou a polícia civil ali no apoio também. E aí, rapaziada? Bora, bora, bora. Boa, mano. Boa, pessoal. Vamos nessa, cara. Vamos para nossa última ocorrência aí. Bom, deixa eu falar primeiro essa ocorrência nossa aqui, depois eu comento o que aconteceu na outra aí. Foi erro meu mesmo. Vacilei.
Bom, agora a gente recebeu chamada aí. Tem indivíduos que estão se rejeitando a sair de um local. Vamos deslocar pra lá pra averiguar, né, cara? É um Charlie 04. Cara, essa última ocorrência foi legal, mano. Bom, como foi a primeira ocorrência ali, eu me empolguei que esqueci de pegar cover, mano. Na verdade, é porque tinha vários indivíduos, né, velho? Eu tava mirando logo pros que tava na minha frente e não me toquei que tinha mais cara atrás, né? Mas mesmo assim, não tinha nem muito o que fazer ali, velho. Eu já tava me defendendo dos caras da minha frente. Não tinha como eu atirar em dois ao mesmo tempo, né, velho? Tipo, um cara na minha esquerda e outro na minha direita, que foi o que me acertou, né, velho? De qualquer forma, não ia ter jeito ali. Mas, pô, bacana a ocorrência, cara. Juntou várias agências aí, né? Outro dia a gente volta lá, cara. Eu tentei pegar essa ocorrência de novo, mas... não deu. Deixa eu ver se tá aqui. Qual é essa ocorrência aqui? A nossa é essa ali, velho. Bom, mas foi legal, velho. Foi uma ocorrência da Polícia Federal. A investigação solicitaram o nosso apoio aí da Polícia Militar, né? Pra gente liderar a ocorrência. Quando a gente foi tentar prender um indivíduo aí, né? Chegamos no local. Os caras já estavam revidando, né, mano? Chegou a tropa de elite aí da Polícia Civil pra nos dar um apoio, mas... infelizmente eram muitos indivíduos ali, a cabeça sendo alvejada, né, velho? Mas legal, gostei, mano. Eu também tava sem colete, né, cara? Pelo menos ainda eu tava com arma longa, né, velho? Tá, qual é a treta aí? Caraca, carrinho bonito, mano. Dá uma olhada aqui, velho. Olá, velho. Carrinho bacana, mano. As cores não, mas o carrinho sim é legal. Vou pegar meu taser aqui, né? Tá, vamos lá. Segurança aí ligou 90. Vamos ver qual é a treta aqui, cara. Nos estúdios de cinema aqui, já, velho. E aí, camarada. Bom dia, o que houve aí? Esse indivíduo foi pego e sneak around de proper... olha, véio, o cara invadiu aqui. Tá, deixa eu dar uma olhada no diálogo primeiro aqui. Tá, beleza. Leve o cara em custódia, beleza. Resumo da ocorrência, pessoal. Aqui é um estúdio de cinema, né, velho? Esse indivíduo aí não é a primeira vez, né, que ele tenta adentrar aqui. Como aqui é uma área privada, né, velho? Dessa vez ele conseguiu adentrar aqui. O segurança mandou ele sair e dar essa treta toda, né, velho? Só a gente mesmo pra resolver, né, velho? Vou levar o cara preso aí. Vai, seu, vira de costas aí, vira as mãos, vai. O senhor tá detido, tá? Vou fazer uma busca pessoal nele aí. Scott Garcia. Tá, solicitar uma viatura aqui pra fazer a condução dele aí. Ah, não tem ninguém aqui. Ah, mano, com certeza o cara ficou curioso aqui pra ver, né? Ver se conseguiu algum autógrafo aí. Só pode, né, mano? Ver esse maluco aí de astronauta. Ficou curioso e invadiu, mas não pode, né, pessoal? Área privada é área privada, velho. Segurança catou ele aí. Nossa, a viatura esbagaçou o carro, mano. Aqui, velho. Meu Deus do céu. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham... nossa, sai daí, mano, você vai ser atropelado, velho. Ô, louco, cara, depois dessa eu vou ficando por aqui, pessoal, espero que vocês tenham curtido aí. Deixa o dedo no like, até o próximo episódio, hein. Falou.